Olá! O filme de Bruno Barreto, Flores Raras, abriu o 41º Festival de Cinema de Gramado. A atriz Glória Pires, protagonista do longa, foi homenageada deste ano com o troféu Oscarito. Antes mesmo da atriz Glória Pires pisar no tapete vermelho, muitas pessoas aguardavam ansiosas. E a estrela chegou. Mesmo com frio intenso de 4 graus e muita chuva, a atriz brasileira se sente aquecida na região serrana do Rio Grande do Sul. Essa noite é super especial, porque eu vou poder mostrar o filme aqui no Festival de Gramado, que é um festival importantíssimo, emblemático, resistência do nosso cinema, né? E eu estou especialmente feliz por ter o Rio Grande do Sul fazendo parte da minha vida artística. Eu fiz o quadrilho aqui e fiz o Tempo e o Vento. Então, eu já conheço esse pessoal aqui. O pessoal é quente. Eu estou muito feliz. Com simpatia e alegria, Glória Pires entrou no Palácio dos Festivais. E logo depois da cerimônia de abertura, a atriz recebeu o troféu Oscarito, prêmio com o qual o Festival de Gramado celebra os grandes nomes do cinema nacional. E às vésperas do Dia dos Pais, a dedicação foi para ele, Antônio Carlos Pires. Elizabeth Bishop, welcome to Brazil. O filme que Glória Pires atua é o longa-metragem Flores Raras, que narra a história de amor entre Elizabeth Bishop e a Lota de Macedo Soares. Mas este não é o tema central da história. She's shy, brilliant, dangerous. Dangerous. É um filme sobre a perda, é um filme sobre como o fraco, o disfuncional, um pouco alcoólatra, indeciso, né? A chamada perdedora vai ficando cada vez mais forte, que ela sabe lidar com as perdas. E como a pessoa decidida, vencedora, que sabe o que é o personagem da Lota Macedo Soares, interpretado magistralmente pela Glória Pires, vai ficando cada vez mais fraco, porque ela não sabe lidar com as perdas. Eu acho que esse é o foco principal do filme. Some things get stronger. Where did you learn to speak such good English? By reading poems, honey. How else? E o ator baiano Wagner Moura foi outro homenageado desta edição do festival. Pela extensa e diversificada obra, Wagner recebeu o troféu Cidade de Gramado na noite de sábado. Ao receber a premiação, o ator Wagner Moura agradeceu a homenagem e generosamente a compartilhou com atores da sua geração e dois grandes amigos. O Festival de Gramado, ele, na minha pessoa, ele homenageia a minha geração. Então eu aceito esse prêmio tão bonito em meu nome e no nome deles todos, Celton, Matheus, Daniel Oliveira, Caio Blatt, tantos outros. Especialmente, assim, eu fico querendo muito dividir isso aqui com Lázaro Ramos e com Vladimir Brista, assim, que são meus companheiros do palco e da vida há muitos anos. Wagner, que considera o cinema e os festivais como fóruns importantes de discussão da sociedade, dedicou ainda o troféu a uma família brasileira. Lá na Rocinha, uma favela no Rio de Janeiro, tem uma família, tem 6 filhos que não vão amanhã passar o Dia dos Pais com seu pai. O pai desse garoto se chama Marildo. E ele estava voltando de uma pescaria, foi abordado por policiais da UPP, da Rocinha, que lhe pediram que ele mostrasse os documentos. Ele prontamente mostrou, não só isso, ele mostrou também os contra-cheques, provando que ele era um trabalhador. Mas, mesmo assim, ele foi encaminhado para lá, para a sede da UPP, e isso foi no dia 14 de julho, e esse cara nunca mais foi visto. Ele desapareceu. Amanhã, eu sei por que eu não vou almoçar. Meu pai ficou doente e morreu. Os filhos desse cara não sabem por que o pai dele não vai estar lá amanhã. E eu queria homenagear os filhos do Amarildo com esse prêmio. Wagner Moura consolidou seu talento e popularidade protagonizando o filme Tropa de Elite, em que atuou como o irreverente Capitão Nascimento. Vai subir ninguém! Vai subir ninguém! Mas sua trajetória nos cinemas vai além disso. Já participou de 25 filmes, entre curtas e longas metragens. Tchau, vá com Deus! Quer dizer, fique com Deus! Não, sei lá!
Recentemente, o ator entrou para o seleto grupo de brasileiros que possuem espaço em filmes de Hollywood e atuou ao lado de Matt Damon no filme Elysium, uma ficção científica dirigida pelo cineasta sul-africano Neil Blomkamp. Em coletivo, o ator também comentou sobre outros longas-metragens, como Trash, que está em filmagens, e o longa-metragem Praia do Futuro, que tem coprodução Brasil-Alemanha. Mas não é só como ator que Wagner se envolve com a sétima arte. Ele é um dos produtores de Serra Pelada, que conta a história de dois amigos que partem do Rio de Janeiro em busca do sonho de ouro. A gente vai conseguir tudo que a gente quer. Pacto de irmão. Sobre o futuro, confirmou que não haverá Tropa de Elite 3 e fez mistérios sobre seu novo projeto que desta vez o levará para trás das câmeras como diretor. Estou comprando os direitos de um livro e, embora eu tenha um acordo verbal já com esse autor, eu ainda não assinei o contrato. Então penso que não seria talvez ético dizer agora do filme, mas está bem perto. E agora vamos às dicas de leitura do jornalista e escritor Luiz Gil, nosso colega da Rádio FM Cultura Tudo Bem, Gil, e tu começas nos trazendo um lançamento para o público infantil juvenil. Isso, Newton, é o livro Anjo Rouco, do Paulo Venturelli. Aqui o autor resgata algumas memórias da sua infância em Brusque, Santa Catarina. Ele conta a história de uma pequena comunidade que começa a ser assombrada por um barulho, um gemido. Aí um menino vai tentar descobrir a origem do ruído e acaba tendo um encontro bem extraordinário. O Anjo Rouco, do Paulo Venturelli, com ilustrações de Lauren Cardon, é da editora Positivo. E, Newton, é interessante, esse livro aí, por exemplo, no catálogo aparece assim, infanto juvenil, mas eu gosto sempre de enfatizar que é um livro para todos os públicos, né? A história é muito, muito bacana, muito bem escrita. Não é só para adolescentes também, os adultos também vão gostar bastante. E tem outro lançamento aqui para esse público Isto, exatamente. Chama-se Caranguejo Bom de Bola, do Carlos Castelo, uma novidade da editora Terceiro Nome. Em tese também, né, o livro é juvenil, mas acho que os pais, as mães vão achá-lo bem interessante. História de um menino que é campeão no futebol de videogame. Quando o desempenho escolar dele vai lá para baixo, fica sem o seu jogo, né? E ele começa a se aventurar aí, sim, no futebol de verdade com a gurizada da vizinhança. Bacana que o livro trata de modo sutil de questões como limites e também contrastes entre o mundo virtual e o real. O nome desse livro, Caranguejo Bom de Bola, do Carlos Castelo, com ilustrações do José Carlos Lolo, um lançamento da editora Terceiro Nome. Bom, e para finalizar, nós vamos falar de um livro que será autografado esta semana. Exatamente, Nilton. É um romance aí, né? Quatro Soldados, do Samir Machado de Machado, novidade da Não Editora, aqui de Porto Alegre. Trata-se de uma narrativa ambientada no Rio Grande do Sul do século XVIII, durante o final da guerra contra os guaranis e contra os jesuítas. São quatro histórias interligadas e narradas com o sotaque daquele tempo. Quatro Soldados, do Samir Machado de Machado, livro da Não Editora, vai ser lançado nesta quinta-feira, a partir das 19h, na Livraria Cultura, aqui em Porto Alegre. Livro que certamente, Newton, deu muito trabalho para o autor, né? Tentar assumir aquele sotaque, aquela linguagem do século XVIII, realmente deve ter dado um trabalho bem grande para ele. Gil, muito obrigado pela tua participação aqui. Até semana que vem, até segunda-feira que vem. E nós vamos a um breve intervalo. E no próximo bloco tem música ao vivo com Gelson Oliveira e também as dicas da Agenda Cultural. E na noite deste domingo, em Gramado, ocorreu a cerimônia de premiação da Mostra Gaúcha de Curtas-Metragens. O grande vencedor foi o filme O Matador de Bagé, de Felipe Lesbic. A reportagem completa sobre a mostra você acompanha à tarde no programa Radar, a partir das 18h30. E agora vamos ao comentário da jornalista Jaqueline Schala sobre o final de semana do festival. Olá, Niltinho. Vou fazer uma breve recapitulação do que foi a programação desse 41º Festival de Cinema de Gramado até agora. Bom, a gente começou no sábado com um curta-metragem que se chamava Pouco Mais de um Mês. Um curta bastante interessante do André
de Novaes Oliveira, que abordava a história de um amor no início, em meio ao caos urbano de São Paulo. O que, que ele tinha de interessante? Era um curta-metragem que procurava explorar planos e também enquadramentos. Ele colocava aquele amor em enquadramentos em meio ao caos urbano. E a curiosidade maior ainda é que o protagonista era o diretor e a atriz protagonista era a sua própria esposa. Bom, depois disso a gente teve o Puerta de Hierro, o Exílio de Perón, que foi um longa argentino feito com muita paixão pelo Victor Laplace, um veterano ator argentino, que aqui aborda justamente o exílio do Perón em Madrid, como ele conspirou e tentou até o fim voltar para a Argentina, uma coisa que ele acabou conseguindo. Tá? E que no fim, quando ele conseguiu, infelizmente ele ficou muito pouco tempo no poder. Ele aborda essa história, mas mais o lado humano do Perón. E que por incrível que pareça, essa história toda tem alguns dados assim, surrealistas, como a presença do cadáver de Evita Perón lá dentro daquela casa em Madrid, e que historicamente se comprova. Um longa assim, que divide opiniões certamente entre peronistas e não peronistas, entre quem acredita e quem não acredita nessa história, mas que foi com certeza feito com muita paixão. Depois disso a gente teve também o curta-metragem Merda, um curta muito criativo e divertido do Gilberto Scarpa, que mostra um grupo de atores mineiros desempregados fazendo um assalto ao teatro onde eles sempre trabalharam. Esse assalto é permeado pelos diálogos de Shakespeare, eles travam um duelo verbal com os textos de Shakespeare com o bilheteiro ou o cara que está fazendo o caixa lá no teatro. Depois disso, a gente teve o Éden, do Bruno Safad, que é um longa-metragem de uma beleza plástica incrível, cheio de referências pictóricas, principalmente ao De Quirico, e que aproveita algumas citações de São Tomás de Aquino para fazer a estrutura da sua narrativa. Ele é um filme de planos longos, câmera parada, por isso até é um filme bastante difícil para muitos espectadores, mas que tem essa relação, entende, direta com a religião, que é o tema abordado, e que já desde agora candidata a Leandra Leal a possível ganhadora de Kikito de melhor atriz. Depois disso, a gente teve A Navalha do Avô, que é um curta-metragem do Pedro Jorge, que aborda a relação entre um neto e seu avô que está envelhecendo. É um filme sobre a velhice, sobre a solidão, sobre os medos que essa velhice traz e como isso pode se refletir na juventude. A gente teve ainda o Matador de Bagé, que foi o grande ganhador da Mostra Gaúcha, o filme do Felipe Yesbeek, um divertidíssimo duelo entre dois matadores profissionais pelas ruas de Porto Alegre. Além disso, a gente teve El Padre de Gardel, um documentário que bota a mão numa ferida, que é aquela disputa entre Uruguai, Argentina e até a França, para saber, afinal, qual era a naturalidade do Gardel. E, segundo o curta-metragem, esse curta documental, ele era de Tacuarembó, no Uruguai, e prova isso com depoimentos e com documentos. Depois disso, a gente teve o curta-metragem Arapuca, do Hélio Vilela Nunes, que é um curta muito bonito também, esteticamente. Ele é um curta em preto e branco, que mostra a batalha entre um menino e um homem adulto por uma ameixeira. Na verdade, seria a infância contra o adulto que já deixou de ser menino há muito tempo, que foi ele que plantou aquela ameixeira, mas que ele é tomado pelo menino dentro dele e começa a ter um grande embate com um menino que parece um diabrete, assim. Ele também volta a ser menino naquele momento. Depois a gente teve, finalmente, o Tatuagem, que é o filme de estreia na ficção do Hilton Lacerda. Hilton Lacerda, roteirista importantíssimo do cinema brasileiro e que aqui faz a sua estreia falando de uma trupe teatral que existiu em Recife, chamada Chão de Estrelas, uma trupe anárquica, libertária, que pregava assim, peças, que fazia peças extremamente divertidas e absolutamente contra toda a censura que havia na época da ditadura militar. O filme se passa em 1978 e o filme é estrelado principalmente por dois atores muito importantes atualmente, que é o Irandir Santos e o Jesuíta Barbosa. A Jesuíta Barbosa é uma revelação do cinema nacional recente, mas que tem feito muita coisa e que com certeza ainda vai dar muito o que falar aqui no nosso cinema. Mas esse filme, Tatuagem, também já se candidatando a, quem sabe, melhor filme aqui em Gramado. É isso por enquanto, Niltinho. Eu volto amanhã com os filmes que são exibidos nessa segunda-feira aqui no Palácio dos Festivais. Valeu, já que a gente prossegue, é claro, fazendo essa cobertura do Festival de Gramado. E com vocês, neste momento, Gelson Oliveira. Vamos lá? Tá, tá.
Verso quem tem verso, traga quem quiser, vem de colher, entrar na roda. Entrar na roda bem, e bem no firmamento, Porto Alegre Azul, no samba ao vento, alguma boa. Notícia boa, sim, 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 sou Cabo Verde, mãe, Guiné, zumbi, nação, andei doente, demais do coração, sou Cabo Verde, mãe, Guiné, zumbi, nação, andei doente, demais do coração, mal de amor, mal de amor, vem, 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 mal de amor, mal de amor. Mal de amor, vem, vem, vem. Mal de amor, mal de amor, mal de amor, vem, vem, vem. Mal de amor, mal de amor, mal de amor, vem. Parará, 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 perere, parará, parará, parará. Eu. Pá! Bonito, Gelson Oliveira. Que legal te receber aqui. E para falar desses teus 30 anos de carreira, do lançamento do teu primeiro álbum, Terra, isso lá há 30 anos, né? Você que é cantor, instrumentista, compositor, enfim, já recebeu vários prêmios, uma trajetória tão bacana e que agora você está resgatando, né, com uma série de shows. Isso. Eu acabei de fazer uma pequena gira pelo interior e sigo depois com essa gira, que vai terminar em outubro, quando eu vou fazer esse mesmo show em Porto Alegre. Gelson, esse primeiro álbum, Terra, que você lançou há 30 anos, como é que foi aquele momento? Como é que estava aquele momento da música popular aqui no Rio Grande do Sul? Olha, estava num momento de uma efervescência, assim, né? Eu tinha terminado de... acabado de participar do primeiro disco independente, o Juntos, do Nelson Coelho de Castro, foi um disco que foi vendido bônus. O Nelson lançou... O crowdfunding. Exatamente. Então, eu no mesmo ano, eu conheci o Paulo Moura no Festival de Cinema em Gramado, e ele consegui uma bolsa de estudos para mim na Escola Vila Lobos, no Rio de Janeiro. Então, eu fiquei lá 2 anos estudando. E, na volta, me juntei com o meu parceiro baterista, radicado nos Estados Unidos já desde 84, o Luiz Everling. E a gente gravou o disco Terra, que tem uma composição dele... E as outras composições eu fiz especialmente para esse disco. E nós lançamos na reitoria da URGS. E era um momento que você já estava também montando essas parcerias que foram ao longo da vida, né, em Lisboa, além do Nelson, Antônio Villeroy também, né? Isso. Com o Ney, em 79, nós nos lançamos. Né? Foi o nosso primeiro show em teatro, a gente fez no Clube de Cultura, em 79, o show Lado a Lado. Ali na Ramiro Barcelos. Fizemos uma temporada com bastante sucesso na época. E o Nelson eu já conhecia, e tinha um amigo recente também, que era o Antônio Villeroy. Vindo de São Gabriel. E os três estavam presentes no lançamento lá na reitoria. Nelson, Ney e o Antônio. Gelson, de lá para cá foram quantos discos? Olha, solo foram, se não me engano, 7. E fora as outras as parcerias com o Nelson, o Antônio e o Bebeto, nós gravamos 2. Gravei com o Júlio Rizzo, voz e trombone, violão e trombone, que a gente lançou também na Europa, e participações em inúmeros discos, Borghettinho, e, nossa, muita gente.
Bom, e além desse show que resgata essa trajetória de 30 anos, você também está preparando um novo disco, né? Estou preparando, na verdade, eu estou gravando dois discos. Um, o próximo de carreira, que esse vai ser tipo meu clube da esquina, assim, né? Vou gravar no Uruguai, vou gravar em Minas Gerais, na Bahia, Rio de Janeiro, São Paulo, Santa Catarina, no Paraná. E o outro é meu primeiro álbum infantil, que já tem nome, que é o Ônibus do Sobe e Desce, que é fruto de um musical infantil que eu já apresentei algumas vezes. E você que é até autor da trilha do nosso programa infantil, que é o Pandorga, que vai ter agora, em breve, um relançamento, uma nova temporada está sendo feita. Você, inclusive, gravou um novo arranjo para a música, né? Isso. Da abertura do programa. É, esse arranjo está tá sendo preparado. Já gravamos algumas coisas para esse novo arranjo. E estou muito feliz, né? O pessoal está trabalhando bastante. Eu estive antes na sala de produção do Pandorga. Só um trechinho do Pandorga, você lembra aí? Vamos ver. Um trechinho pequenininho. É dia, uma festa de cores no céu. Papagaio, Pandorga, amores ao léu. Ei, papagaio, é Pandorga. Olha, que bacana, isso faz parte da infância de todo mundo, né? E que música linda, né? O Pandorga que está indo para... fechando 25 anos, né? 25 anos. 25 anos. E o Papagaio Pandorga foi feito no aterro do Flamengo, inspirado no aterro do Flamengo, quando eu, pela primeira vez, a única vez que eu vi um festival de Pandorga. E tem vários nomes, a Pandorga, Pipa. São vários nomes. E foi uma imagem muito linda. E, na época, eu gostava de diariamente ir para o Parque Lage, escolher um banco lá e pegar o meu violão e compor coisas, simplesmente estudar. E, naquele dia, inspirado pela aquela imagem linda no céu do aterro, surgiu então o Papagaio Pandorga. Depois tive o convite para colocar essa música como tema do Pandorga, e até hoje encontro marmanjos que se criaram ouvindo o Pandorga. E trabalhar para criança é maravilhoso, né? Então, agora gravando esse CD, o Ônibus do Sobe e Desce. Claro que Papagaio Pandorga está no repertório, e eu compus também mais algumas coisas que não estavam no Ônibus do Sobe e Desce. Eu tô curtindo bastante. Espero que as crianças e os adultos gostem também. Bom, com certeza. Gelson, parabéns por esses 30 anos. Muito obrigado pelo espaço. Foi muito aí. Legal acompanhar essa trajetória durante todo esse tempo também. A gente que já se cruzou aí por vários cantos, vários espetáculos. É verdade, né? É verdade. Pô, Gelson, muito obrigado pela tua participação aqui mesmo. Eu que agradeço ao espaço. E aguardem, então, esse ano a gente vou fazer o show dos 30 anos do lançamento do Terra, em outubro. E os dois discos. E os dois discos. Os dois vão ser lançados no início do de 2014. Do ano que vem. Bem, Estação Cultura fica por aqui com mais um pouco de Gelson Oliveira. A gente se vê, é claro, na próxima edição, para encerrar. Uma palhinha do novo CD, do infantil, que é o Cavalo Azul. Obrigado. Cavalo azul tem o rabo tão comprido. Cavalo azul tem o rabo tão comprido que se
se arrasta pelo chão, por todos os lugares onde ele anda. Cavalo azul, meu herói de tantas aventuras, e ele não tem medo dos dragões. Bruxas, serpentes ou malvados piratas, cavalo azul, quando a noite cai sobre a cidade e as crianças vão dormir para ter um lindo sonho com o cavalo azul. Protege os pequeninos, vai meu cavalo azul. Meninas e meninos, vai meu cavalo azul. Protege os pequeninos, vai meu cavalo azul. Meninas e meninos. La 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 la. Babara la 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 ya ya. La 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 la.